Nossa personagem da semana dedicou os últimos 25 anos a capacitar adolescentes para o mercado e para a vida. E sabe o que mais? Sem um centavo de dinheiro público. Eu sou Maria Helena Mauade, eu presido o Ampliar, o projeto Ampliar, que está completando esse ano 25 anos. Ele é de capacitação e profissionalização de adolescentes em situação de risco social. Hoje são 13 cursos, o Senai certifica. Já passaram pelo Ampliar 48 mil adolescentes. Desse número dos 48 mil, 70% está no mercado formal de trabalho e de consumo, pode ter certeza. Que muitos desses que hoje são os educadores, os professores lá, foram alunos nossos. Eu comecei aqui, eu sempre tive vontade de trabalhar nessa área. Vi a oportunidade que o curso era gratuito, iniciei aqui e assim foi dando continuidade. E é um caminho que se abre as portas para a gente ter mais conhecimento, uma base e correr atrás. Se você dá a oportunidade da educação, eles também fazem. Não é, nós somos melhor. É que a gente tem mais oportunidade. Você tem que entender o modo de pensar deles. E muitos que já estavam na Fundação Casa por delitos graves, hoje é outra pessoa. Tem muita gente que me pergunta, você acha que valeu a pena? Quando você chega no final do ano, você olha e fala, bom, fiz a minha parte, tirei X da rua, valeu. Se continuar com lutar, tá ótimo. Resgata muita gente.